Ramahasharai de Kandalas, Urikandara Mahashandaras, Urakandara Mahashandara Mahara Makandaraya, Hakapaka Shandaraya. Energiza o teu ministério, muda a história da tua vida. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Adore, adore, adore. Quem está recebendo o peso da unção, fique com as suas mãos levantadas. Deus está fazendo milagres agora. Aquele que crê que a unção está na tua vida, você recebe a autoridade profética agora da unção de Deus que está sobre mim. Como ocorreu com Moisés, eu reparto com você agora. Eu reparto com você agora. Eu reparto contigo agora. Eu reparto contigo agora. Da unção de Deus que está sobre a minha vida, eu reparto contigo agora. Eu reparto contigo agora. Eu reparto contigo agora. Agora, agora, agora. Deus te levanta na terra. Deus te usa na terra. Deus te capacita na terra. É Deus que faz. Chapacala mandoroba cala chantara magalabaca. Chantara magala churi cantara maharabaca. Xandarabacanda lamarrachanda lamarrabacas, Uricanda lamarrachanda rabarrabacanta rabarras, Uricanda lamarrachanda raia. Num ato de fé, toque com a sua mão ungida na pessoa que você sentir aí, porque milagres estão ocorrendo agora. Pode tocar, eu estou te autorizando a tocar. Eu estou te autorizando a tocar. Pode tocar na pessoa que você sentir de Deus aí. Se você tem fé, se você está ungido, pode tocar, porque a glória de Deus vai envolvê-lo. A glória de Deus vai envolvê-lo. A glória de Deus vai envolvê-lo. A glória de Deus vai encher. Olha o milagre aí. Olha o milagre aí. Chegou a unção para a cura divina agora. Completa a tua obra agora. Completa a tua obra agora. Completa a tua obra agora, Espírito Santo. Restaura, cura, unge, levanta! Shuria me cantara mahala shantalas. E cantara mahala shantala mahala bacana. Se você puder sentar, sente adorando. Se você puder sentar, sente adorando. Se você puder, sente. Se você não puder, permaneça em pé. O único ambiente que nos livra das destruições espirituais é o ambiente de avivamento. Avivamento não escandaliza ninguém, só o carnal. Avivamento só escandaliza o carnal. Avivamento é a ação de Deus, é a manifestação da unção do sobrenatural. Meus irmãos, eu lhes provo pela Bíblia esta noite que Deus está sempre disposto a intervir na história dos seus ungidos. Eu quero declarar que há uma disposição intrínseca na natureza de Deus de não nos deixar só. Só depende de nós. A Síria entrou no sul de Israel. As principais cidades, as mais ricas, dominou. Mas o objetivo era Jerusalém. Eles vieram, cercaram Jerusalém.
Jerusalém é símbolo da igreja. Jerusalém é símbolo do povo de Deus. E eles começaram a desafiar a Deus e a unção que estava na vida dos escolhidos de Deus. Você recebeu, está recebendo uma carga poderosa de unção. Eu quero declarar que você, com esta unção, é vitorioso. Você é triunfante. Mas não baixe a guarda. Não pare de orar, de consagrar, de santificar, de jejuar, de adorar, de clamar. Não pare. Porque há uma força contrária para desafiar a unção de Deus que está na sua vida. A Síria representa desta feita, nesta passagem. Os demônios, as forças contrárias que desafiam a unção de Deus que está sobre nós. Se você puder estar com a Bíblia aberta em Isaías capítulo 10. Porque o culto de uma igreja madura é assim. Tem o momento da explosão, mas tem o momento de ouvir a palavra. A palavra gera fé e a unção confirma a palavra. Então é preciso haver os dois momentos. Se você puder estar com a Bíblia aberta, eu vou lhe provar que a Síria, no capítulo 10 de Isaías, desafiava a unção de Deus que estava sobre Israel. Eu lhes mostro por quatro argumentos o que a Síria pretendia fazer. Primeiro, eu lhes mostro no versículo de número 13 do capítulo 10, o que que a Síria pensava de si mesmo. Em segundo lugar, eu mostro-lhes pela Bíblia, no contexto profético de Isaías e Naum, o que que Deus, o que quais eram as qualidades espirituais da Síria. Em terceiro lugar, eu lhes mostro pela Bíblia qual era o propósito da Síria com Judá. Em quarto lugar, eu provo para vocês o que Deus pensava da Síria. Vamos ao primeiro argumento, versículo 13 do capítulo 10. O que a Síria pensava de si mesmo? Ela dizia assim: com a força da minha mão eu fiz isso, fiz com a minha sabedoria, porque eu sou inteligente. Eu removi os limites dos povos, roubei os seus tesouros e abatia os que se assentavam sobre tronos. A Síria pensava que ela era soberana, que ela era suprema, que ela fazia com as pessoas o que ela queria, que ela fazia com os reinos o que ela bem achava. Era isto que a Síria pensava de si mesmo. Mas a Bíblia nos mostra as qualidades deste reino terrível que simboliza Satanás. No versículo 11, nós vemos uma Síria cheia de autossuficiência. Ela diz assim: eu fiz isto a Samaria e não posso fazer igualmente a Jerusalém. Autossuficiência. Versículo 12, eu vejo a arrogância da Síria. Era um reino arrogante. A Bíblia diz: eu visitarei o fruto do arrogante coração da Síria. O versículo 12 ainda fala que eles eram altivos e pomposos. O versículo 13 diz que eles eram truculentos. Ele diz: com a força da minha mão eu fiz isso, eu removi os limites dos povos, roubei os seus tesouros como valente e abati os que se assentavam sobre tronos. A minha mão achou a riqueza dos povos como um ninho e como se ajunta os ovos abandonados. Assim eu ajuntei toda a terra e não houve quem movesse a asa ou abrisse o bico. Para a Síria, os povos eram como um pássaro com a asa quebrada e com seu bico fechado, que não podia louvar, nem exaltar e nem se mover. Você pode imaginar um pássaro com a asa quebrada, fora do ninho, tirar os seus ovos, tirar o seu ninho, quebrar as asas e fechar o seu bico. Era isso que a Síria pensava do povo de Deus. Eles desafiavam os ungidos de maneira truculenta. Eles olhavam os ungidos de cima para baixo. Isso é como um pássaro que não tem asa e com o bico fechado. Eu te tomo na minha mão e te desfaço. Eles eram arrogantes, truculentos. Na 1 capítulo 2, versículo 11 a 13, você vai ver que a Síria era cruel, era como um leão que arrebatava a presa. Está lá no livro de Naum. Na 1 capítulo 3, versículo 4, a Síria era imoral, era adúltera, era prostituta. E na 1 capítulo 3, versículo 4, diz ainda que a Síria era uma religião de demônios. Ele serviu aos ídolos e a todos os demônios. Estas sete qualidades da Síria: autossuficiente, arrogante, altivo, truculento, cruel, imoral e religião demoníaco, na verdade são sete qualidades das forças satânicas que desafiam os ungidos do Senhor. Era isso que eles eram. Qual era o propósito deles com Judá? Está no versículo 7.